Nossa, eu escovo, escovo e a minha língua continua branca. Meu Deus, o que, que será que é? E essas espinhas aqui, uma atrás da outra, coladinha. Tô preocupada, minha barriga também tá muito estufada. Você sabia que esses são alguns dos sinais da síndrome fúngica? Talvez você não saiba nem o que é a síndrome fúngica. Deixa eu te explicar um pouco mais. Eu sou a Sheila Pacheco, nutricionista, e nos dias que estão aqui na tela acontecerá o evento Desvendando a Síndrome Fúngica, onde eu vou te mostrar quais são os principais sinais e sintomas e como você vai fazer para se livrar desse quadro. Quer saber mais? Entra, se cadastra, entra também no grupo do Telegram e do WhatsApp, onde você terá um contato mais próximo comigo e acompanhe os 3 vídeos da nossa semana do nosso evento. E eu te digo uma coisa, não é normal se sentir mal e não é normal ter esses sinais de síndrome fúngica. Te espero no nosso evento. Até mais!